Bom dia a todos, sejam bem-vindos ao webinar Cibersegurança, Soluções para Gestão de Risco Empresarial. Passo a apresentar os intervenientes deste webinar. A Multicert e a Caravelas, Companhia de Seguros, irão falar sobre gestão de risco empresarial e apresentar soluções para prevenção de risco e resposta a incidentes. Temos connosco Luís Martins, diretor de cibersegurança na Multicert, com mais de 20 anos de experiência em segurança de informação. Bom dia, Luís. Olá, bom dia a todos. Obrigado por terem aceito o nosso convite e desafio para estarem presentes hoje. Teremos também connosco Paulo Cruz, diretor de marketing e inovação digital na Caravela Companhia de Seguros, com mais de 20 anos de experiência na indústria seguradora. Bom dia, Bom Paulo. dia. Sim, bom dia. Bem-vindos. Vamos passar já de seguida então à nossa agenda. Este webinar terá uma duração aproximada de 35 minutos. Ao longo do webinar poderão colocar questões clicando na caixa de Q&A que se encontra no topo direito do vosso ecrã. Reservaremos tempo no final da apresentação para responder a algumas dessas questões. Sem mais demoras, passo a palavra ao Luís, que dará seguimento à nossa apresentação. Obrigado, Andréia. Eu vou começar exatamente por falar nas cinco principais ciberameaças atualmente para as empresas. Falar aqui essencialmente sobre aquilo que é a nossa percepção. Obviamente que estas cinco não se limitem só a estas cinco, existem muitas mais, mas penso que estas são as de maior destaque. Então, começando pela primeira, o phishing. Continua a ser, segundo um estudo da Verizon, que é um estudo relativamente recente, de janeiro deste ano, e continua a ser a principal causa, de 90% dos ciberataques, portanto, onde se inicia, no fundo, a maior parte dos ciberataques. De seguida, temos o ransomware. É algo que tem vindo, claramente a crescer, hoje em dia tem-se sofisticado, bastante significativamente. E os cibercriminosos neste momento extraem os ficheiros, inclusive antes de os cifrar e decifrar os computadores, e ameaçam com a sua publicação caso não seja pago o resgate. Têm sido vítimas deste tipo de ataque hospitais, instituições relacionadas com o setor médico, uma vez que grande quantidade de informação sensível que eles detêm, ainda por cima, muitas vezes com baixos níveis de proteção associados. Temos também a questão das ameaças aos dispositivos móveis. Estas ameaças acabam por ser uma nova geração de ciberameaças e que se destacam essencialmente por contarem com funcionalidades que evitam a detecção e que permitem, inclusive, a disseminação por várias aplicações móveis. E, portanto, hoje em dia nós sabemos que muito do nosso trabalho é feito neste tipo de suportes, cada vez mais neste tipo de suportes, e portanto é uma das ameaças crescentes também. De seguida, falar-vos um pouco sobre os ataques dirigidos à cloud. Esta é também uma outra tendência que nós sabemos que tem vindo a crescer. Neste contexto de pandemia, tem crescido ainda mais substantivamente. A cloud, no fundo, tem adquirido uma importância cada vez mais crescente. Com cada vez mais empresas a transferir os seus dados para esses ambientes cloud. E, no entanto, a necessidade, quer de realizar esta migração ou criar infraestruturas do zero, que permitam, por exemplo, as organizações fazer teletrabalho, significa que muitas vezes não foram garantidas as condições de segurança indispensáveis e, portanto, estão cada vez mais a ser alvos de ataques. Finalmente, dar aqui também uma palavra para as botnets. Os botnets, talvez o mais conhecido tenha sido o Emotet, que foi o malware mais utilizado durante o ano 2020. Obviamente ainda não acabamos, não sabemos exatamente o que é que nos reserva até ao final do ano, mas este até à data foi de facto mais relevante.
e começou como sendo um trojan bancário e que foi evoluindo para um dos mais persistentes e versáteis botnets, capaz de lançar uma gama muito ampla de ataques, desde o ransomware ao roubo de dados, a violação de dados. E, portanto, há que ter sempre muito cuidado e em consideração que este tipo de botnets vai estar também crescendo, acreditamos nós, não só durante este ano de 2020, mas também para 2021. Falar-vos também um pouco sobre exatamente 2021 e aquilo que, enfim, serão novos vetores de ataque, nomeadamente as plataformas 5G e as plataformas IoT, que nós sabemos que, obviamente, com a implementação das redes 5G, o número de dispositivos IoT que vai estar conectado vai se expandir massivamente, e vai contribuir seguramente para um aumento exponencial das vulnerabilidades e das superfícies de ataque, digamos assim, ou dos vetores de ataque, e que, consequentemente, antecipamos que vai ter também um conjunto de vulnerabilidades em larga escala e também, provavelmente, um aumento de os ciberataques multivetor. Isto é um pouco o resumo, como digo, daquilo que consideramos as cinco principais ciberameaças para as organizações, para as empresas, às quais têm que estar mais atentos. E, obviamente, para gerir, digamos assim, este tipo de riscos, há que ter uma abordagem que seja simples e que permita fazer a gestão deste risco. Então, aquilo que nós sugerimos do ponto de vista de passos para fazer a gestão deste risco é relativamente simples. É começar pela identificação e mapeamento dos riscos propriamente ditos. No fundo, é mapear as fontes de risco, quais são as áreas de impacto, as eventuais causas e possíveis consequências, no caso, de esse risco, ocorrer. Depois fazer uma análise, que envolve, obviamente, também, para além de tudo o resto, a escolha das estratégias e os métodos mais adequados ao tratamento do risco propriamente dito. Fazer a avaliação e, essencialmente, a monitorização dos riscos. Esta é uma fase crucial, que no fundo vai nos permitir poder atuar atempadamente quando algo acontece. E finalmente fazer no fundo a parte do tratamento dos riscos propriamente dito. Aqui, na realidade, aquilo que podemos fazer é essencialmente a tomada de decisão se vamos evitar o risco, neste caso deixar de fazer uma qualquer atividade, por exemplo, porque o risco é demasiado elevado, se vamos mitigar o risco, ou seja, implementar um conjunto de controlos que nos permitam diminuir o risco e torná-lo de preferência residual, se vamos transferir o risco utilizando mecanismos, nomeadamente de seguro ou ciberseguro, ou, no final, aceitar que é um risco e que não temos como fugir a ele e, portanto, assumimos que, caso algo aconteça, vamos lidar com a situação emergente. Falar-vos, obviamente, também daquilo que consideramos ser, de facto, um elemento-chave para a gestão do risco, que é o ciberseguro. Nós consideramos que, de facto, a avaliação do risco deve ser algo inerente à organização e, portanto, é claramente, do nosso ponto de vista, um elemento-chave para avaliar também, até do ponto de vista da dinâmica da organização, a mudança do apetite de risco de um determinado negócio. E permite também, obviamente, avaliar qual é o nível de preparação da organização propriamente dita. Nós sabemos que os ciberataques estão em constante evolução, temos vindo a assistir a isso e achamos que, de facto, a avaliação de risco é muito importante para que se possa dar início a um processo de prevenção propriamente dito. Nós sabemos que interrupções e erros e ataques aos sistemas de informação hoje em dia podem resultar em custos diretos muito significativos, quer do ponto de vista dos ativos tangíveis, quer do ponto de vista dos ativos intangíveis, e que podem, inclusive, devastar completamente os resultados financeiros de uma organização. E acreditamos que, para uma empresa reagir de forma adequada, vai se tornar necessariamente crucial a identificação, a contenção e a resposta o mais eficiente possível às ameaças ou ciberameaças a que somos todos expostos. Portanto, isto deve ser, do nosso ponto de vista, complementado
com um ciberseguro que vai ter um papel fundamental nessa gestão de risco, propriamente dita. Acreditamos que as empresas, à medida que vão evoluindo, vão necessitar cada vez mais soluções mais abrangentes, mais amplas e que previnam os incidentes, no fundo, não só no momento do incidente propriamente dito, mas que ajudem na prevenção, no dia a dia e na recuperação de um possível sinistro, depois de acontecer uma crise ou um ciberataque. Eu deixava-vos agora com o Paulo Cruz relativamente à temática do ciberseguro e termino aqui a minha intervenção. Sim, obrigado, Luís. Bom dia a todos novamente. E obrigado, Luís, pelo enquadramento aqui relativamente às principais ameaças e sobretudo, qual é as melhores formas ou quais são as melhores formas de agir. E começaria por reforçar essa mensagem e perceber como é que esta peça essencial da gestão de risco de uma empresa, que é o ciberseguro, como é que pode atuar. Destacar, em primeiro lugar, a importância de ter um ciberseguro. Porquê? Porque, em caso de ataque, o que pode acontecer a uma empresa é muito concreto, é muito tangível. Uma empresa vai ter os seus sistemas parados, total ou parcialmente, por exemplo. Pode provocar danos a terceiros, pode perder dados. Logo, forçosamente, vai ter prejuízos económicos, vai ter reclamações de terceiros, vai ter dificuldades em cumprir normas e regulamentações. Portanto, vai ser ou pode ser severamente afetado. Um ciberseguro vai permitir à empresa ser compensado, dentro do limite, logicamente, do capital seguro, por todos estes efeitos. E, portanto, assim, mais facilmente poder recuperar a sua capacidade operativa e a sua normal atividade. Mas, mais do que isso, o cibercaravela, o seguro que estamos aqui hoje a analisar, vai permitir atuar nos três grandes blocos que caracterizam todo este tema da cibersegurança e que, como poderemos ver, começam em primeiro lugar por todo o tema da prevenção, como é que o seguro vai responder a este tema, e vamos poder ver na prática como é que isto funciona, porque todo o seguro começa, em primeiro lugar, por uma análise preliminar sobre a maturidade de proteções de sistemas. Portanto, é aqui uma peça essencial, uma peça vital, de prevenção, para percebermos qual é o melhor caminho, enquanto empresários, qual é o melhor caminho para poder evoluir os meus sistemas em termos de proteção. Depois, o ciberseguro Caravela vai, logicamente, atuar na gestão de risco e já vamos ver quais são as coberturas inerentes ao produto. E, finalmente, irá atuar em caso de incidente. Portanto, é isso a gênese do seguro e cá estaremos para indemnizar e para ajudar a repor a capacidade operativa dos nossos clientes. Durante a apresentação, vamos focar estes três pontos. Vamos fazer uma simulação que inclui todo o processo de prevenção, de diagnóstico. Vamos perceber quais são as coberturas do produto e depois vamos fazer um caso de uso, um caso de incidente, em caso de sinistro, como é que o seguro responde, como é que o seguro atua. Antes de passar para o processo de simulação, apenas duas ou três notas mais genéricas sobre o produto. Em primeiro lugar, dizer que é um produto que está muito focado nas necessidades deste segmento de empresas, startups, micros e pequenas e médias empresas. Isto não quer dizer que as grandes empresas não tenham solução, logicamente, terão certamente, e até temos na audiência algumas grandes empresas. Agora, pela sua dimensão, pela sua maior complexidade, terão necessariamente ter aqui alguma adaptação, algum fato à medida, se quiserem, que faça melhor aqui o fit às necessidades específicas dessas empresas. O produto que hoje trazemos aqui, então, é mais focado para startups, micros e pequenas e médias empresas, e gostaria, sobretudo, de realçar aqui a diferença que trazemos, ou que conseguimos incorporar neste produto, por juntarmos aqui duas forças. Porque, ao ter aqui as valências de um especialista técnico em termos de cibersegurança e um especialista em termos de seguro, conseguimos combinar as duas forças e oferecer um serviço muito melhor aos nossos clientes. E uma nota final, antes de passarmos para o processo de simulação, relativamente a um processo de subscrição que tentámos que fosse o mais simples, o mais ágil e mais transparente possível, totalmente digital e, portanto, muito fácil de ser implementado e de ser agilizado. Passaria assim
para o começo de tudo isto, não é? Como é que uma empresa poderá obter uma simulação deste ciberseguro Caravela? Em primeiro lugar, podes dizer que está disponível online no nosso site público, caravelaseguros.pt, os nossos agentes, logicamente, também na plataforma que tem para o efeito, que é o Caravela Net. Em ambas as plataformas temos a descrição total do produto e temos também aqui este diagnóstico que vai permitir a cada empresa fazer uma pré-análise dos seus sistemas. Isto é um questionário que tem 12 perguntas, portanto não é muito extenso, mas são perguntas técnicas. São perguntas que dentro de cada empresa, dentro de cada organização, deverão ser respondidas por alguém que tenha esse conhecimento e que tenha esses skills de IT. Não são muitas perguntas, são 12 perguntas, portanto é relativamente rápido o seu preenchimento. Estimamos cerca de 20 minutos no preenchimento deste questionário. Irá abranger questões como, por exemplo, se existe uma estratégia documentada de cibersegurança, como é feita a gestão desse risco, como é feita a gestão de acessos e de identidades, se existe uma avaliação contínua de vulnerabilidades, se existem dependências a considerar e como é que essas dependências são geridas. Portanto, reparem que, não sendo muito extenso e sendo aqui um questionário o mais simplificado possível, tem uma abrangência suficiente para podermos fazer aqui uma primeira avaliação dos sistemas de defesa de cada empresa, de cada cliente ou potencial cliente, e a partir daí passar para a fase seguinte, nomeadamente a fase de poder efetuar a simulação. No final, ao submeter este questionário, que é um questionário online, cada cliente irá imediatamente, de forma online, ter dois outputs por parte da Caravela. Em primeiro lugar, vai ter um scoring relativo ao seu grau de maturidade, que estamos aqui a ver. Neste caso seria um nível 4, um risco moderado. Portanto, um scoring que traduz o nível de maturidade que cada cliente tem, e para alguns scorings mais maduros, poder automaticamente ter também o seu processo de simulação. Este scoring é traduzido de 1 a 5, sendo que os níveis 1 e 2 são aqueles que dizem respeito às piores maturidades, portanto, às empresas que estão mais atrasadas ou que têm sistemas de defesa mais débeis. Nos casos limites, pensem, por exemplo, em empresas que não têm firewalls ou que nem têm antivírus, portanto, aqueles casos muito extremos. E depois teremos as empresas que têm maturidades 3, 4 e 5, que eu diria que a grande maior parte das empresas estarão dentro destes três níveis e que já traduzem alguma maturidade, algum nível de proteção em termos de defesa. Os níveis 1 e 2, por serem demasiado gravosos, não poderão evoluir para um contexto de seguro, até porque o que fará mais sentido nestes casos é investir mais na prevenção e poder enriquecer mais os seus próprios sistemas de defesa. Portanto, será aí que o investimento terá mais valias num curto prazo. Maturidades 3, 4 e 5, ao mesmo tempo que vão ter o seu scoring, vão poder também ter acesso, desde logo, à simulação, à proposta da Caravela relativamente às coberturas, capitais, franquias e qual o preço associado ao seu risco específico. Aqui uma palavra também para os agentes e para os clientes, necessariamente. Porquê? Porque reparem, a partir do momento em que estamos nesta fase, em que uma empresa preenche o seu questionário e tem o seu scoring de maturidade, tem aqui informação que lhe vai permitir evoluir a dois níveis. Em primeiro, vai ter a noção do estado da arte dos seus próprios sistemas e, a partir daí, poder tomar ações para melhorar esses próprios sistemas, evoluir do nível 3 para nível 4, por exemplo, do nível 4 para nível 5, portanto, ter aqui uma atenção contínua de melhoria. E, por outro lado, vai ter desde logo o contexto de seguro que lhe vai permitir transferir o risco para a seguradora e assim fechar toda a gestão de risco inerente à cibersegurança. Todo este papel, logicamente, que é feito pelo cliente, e depois a subscrição do seguro
em parceria com o agente que, dentro daquilo que é o seu âmbito normal de atuação, que hoje já faz para todos os seguros, irá também atuar ao nível de aconselhamento e ao nível de gestão de seguros com o seu cliente também para o ciberseguro. O ciberseguro em si é um produto que cobre responsabilidade civil, é um seguro de responsabilidade civil que garante até ao limite de capital seguro a reparação dos prejuízos sofridos pelo cliente, pela empresa ou por danos provocados a terceiros. Tem um leque de coberturas bastante alargado. É um produto bastante completo, que começa em primeiro lugar por uma cobertura de responsabilidade civil, como poderemos ver no, exatamente. Tem uma cobertura de responsabilidade civil que cobre o quê? Cobre dados relativos a dados de terceiros, ou seja, pagamentos de indemnizações que o cliente seja legalmente obrigado a pagar por danos causados a terceiros. Tem uma cobertura inerente a custos de defesa jurídica na assunção desta responsabilidade, uma cobertura também para sanções e multas, sempre que permitido pela regulamentação em vigor de reclamações que consistam em procedimentos administrativos, uma cobertura para danos morais, uma cobertura também para extorsão cibernética, ou seja, pagamentos de resgate exigidos para pôr fim à ameaça, isto logicamente esgotadas todas as alternativas, não é, de recuperação de dados e logicamente com o acordo entre as partes, cliente e seguradora, gastos também de notificação, ou seja, despesas eventuais que seja preciso ter para cobrir despesas de notificação a terceiros, despesas até para restituição de reputação, análises forenses, ou seja, serviços forenses, a custos que as empresas precisam ter com especialistas de IT para descobrir a origem do ataque e a propagação dos danos, gastos de restauro, reposição de dados e software, que inclui até para além da recuperação, do restauro, pode ir até inclusivamente à aquisição de novas licenças e uma última cobertura para desinfecção de vírus, ou seja, despesas inerentes que as empresas terão de ter para fazer a desinfecção total dos vírus. Como vimos, já percorremos aqui o tema da simulação, portanto, já percebemos como é que uma empresa poderá ter uma simulação de seguro, como para além da simulação de seguro poderá ter uma noção da sua maturidade em termos de níveis de defesa e depois, a partir daí, poder ter uma noção mais clara do caminho que tem de fazer para evoluir essa maturidade. Vemos as coberturas do produto e passaria agora para demonstrar como é que este produto vai responder em caso de incidentes. Ou seja, se tivermos um sinistro, o que é que vai acontecer, como é que o produto vai responder e quais são os procedimentos a adotar. Aqui, este slide identifica exatamente um flow normal de um processo de sinistro, as macros atividades que estão inerentes a um processo de sinistro. Em primeiro lugar, é preciso eliminar a ameaça, logicamente. Depois é preciso verificar os danos, a extensão dos danos. E depois atuar no processo de reposição, ou seja, mitigar ou resolver de forma a que consigamos operar como estávamos antes do incidente. Se pensarmos num sinistro tradicional, fora até deste tema da cibersegurança, pensarmos, por exemplo, num seguro de incêndio, primeiro há que eliminar a ameaça, não é? Há que eliminar o incêndio, há que chamar os bombeiros, apagar o fogo. Depois as empresas vão ver os danos, o que é que ardeu, o que é que ficou danificado, e normalmente aí é que é chamada a seguradora. Portanto, é aí que é no processo de reposição que um seguro, vá, chamemos standard, mais se focaliza. Porquê? Porque vai ajudar a empresa a repor a sua atividade normal e vai indemnizar a empresa para fazer esse processo de reposição. O ciberseguro Caravela acaba por ter uma abrangência mais completa. Porquê? Porque ao juntar as valências destes dois especialistas, de seguros e de conhecimento técnico de cibersegurança, pode estar desde o primeiro instante com o cliente a ajudar a eliminar a ameaça. Portanto, podemos estar desde o primeiro passo, a adotar também, ou juntar esse serviço ao cliente, ajudar o nosso cliente a eliminar a ameaça, ajudar a verificar os danos e depois, logicamente, cá estaremos também para indemnizar o que for possível para repor o processo produtivo normal dos nossos clientes.
Como é que isto se materializa num caso muito tangível? Podemos ver, por exemplo, num caso de uso mais concreto, um ataque de ransomware, que está muito em voga hoje em dia, o que é que um cliente teria de fazer? Em primeiro lugar, um ataque de ransomware é um ataque em que há um aprisionamento de uma encriptação de alguma informação da empresa, numa base de dados. Portanto, há informação que fica encriptada e é pedido um resgate para libertar essa informação. Portanto, o processo, como podem ver, é muito, muito simples. Há que notificar, logicamente, em primeiro lugar, a caravela, fazer a participação, ou o agente, ou o cliente fazer a participação à caravela. Nós entraremos em contacto com o cliente, juntamente com o nosso parceiro, especialista em cibersegurança. Vamos analisar a situação, caso o cliente assim o entenda, também ajudar a eliminar a ameaça e ver a extensão dos danos. E depois passar para a fase de resolução, ver o que é que preciso fazer, se é preciso repor dados, se é preciso repor backups, se é preciso repor software, adquirir novas licenças, seja o que for, no limite, neste caso, até pagar o resgate, esgotando todas as outras alternativas. E assim fechamos o círculo, portanto, conseguimos resolver o sinistro e conseguimos repor a atividade produtiva dos nossos clientes, a atividade normal dos nossos clientes. Pronto, o produto está assim estruturado, portanto, uma parte muito incisiva de prevenção até, com o diagnóstico que vimos há pouco, uma simulação e um processo de simulação muito simplificado, totalmente digital, totalmente online, um produto que responde em termos de cobertura às maiores ameaças que hoje temos no mercado, e depois um processo também de regularização de incidentes, regularização de sinistros, bastante ágil e com um serviço acoplado de junção com um especialista em cibersegurança. Portanto, era este o tema que trazíamos hoje para aqui. Agradeço a vossa atenção e colocava-me, logicamente, à disposição para responder às eventuais perguntas que tenham. Muito bem, deixa-me então ver aqui o que temos de questões. Vou lançar então uma primeira questão. Terminando o questionário de simulação e recebendo um scoring, como é que faço para avançar com a subscrição do seguro? Ok, eu posso responder a essa. Portanto, tendo o questionário e tendo a simulação, o processo de subscrição é também muito facilitado. Através do agente, naturalmente, o agente terá todas as condições, nos trâmites que hoje já funciona com a caravela, de dar sequência à emissão dessa apólice. Terá de haver, logicamente, a formalização do contrato, o preenchimento da proposta, que depois servirá para fazer a emissão do contrato. Tudo isto também pode ser feito digitalmente, ou seja, o cliente, no limite, ou o agente poderão, por mail, enviar a sua decisão de adjudicação do seguro à caravela, enviando a formalização do contrato assinado para nós, caravela, podermos emitir a apólice. Muito bem, temos aqui outra questão. Se ficar no nível de maturidade abaixo do expectável e com um prémio demasiado alto, o que posso fazer para conseguir uma solução mais equilibrada? Luís, quer responder? Responde o Paulo. Eu posso responder. Penso que é como foi feito a menção durante a apresentação, a forma como é calculado o nível é utilizando respostas a um questionário e isso vai dar uma classificação de 1 a 5. E a forma de poder elevar do ponto de vista de maturidade esse resultado é, obviamente, investindo, por exemplo, como foi mencionado, em novos controlos, nova tecnologia, novos processos. E aqui, obviamente, a Multicert, sendo especialista na área da cibersegurança, também pode ter aqui um papel ajudando essas organizações a elevar o seu nível de maturidade do ponto de vista de cibersegurança, tendo, obviamente, uma postura consultiva e auxiliando desse ponto de vista. Para as outras organizações que tiveram um nível 3 ou 4 e que querem, no fundo, diminuir o prémio do seguro,
Obviamente também existe aqui um processo consultivo em que a Multicert pode ajudar a melhorar essa postura, implementando, lá está, um conjunto de mecanismos, sejam eles tecnológicos, sejam eles processuais, de introdução de políticas que não existam ainda na organização para poder elevar, assim, dessa forma, o nível de maturidade de cibersegurança. Muito bem. Tenho aqui mais uma questão. Que framework utilizaram para elaborar as perguntas do questionário? Muito bem. Nós apoiamos num standard de mercado, que é conhecido como C2M2. Basicamente é um framework do ponto de vista de, para quem está familiarizado com o desenvolvimento de software CMMI, só que este, neste caso aplicado à maturidade do ponto de vista de cibersegurança. Sabemos, obviamente, que existem outros frameworks, mas nós apoiamos todo o questionário neste tipo de metodologia para avaliar a maturidade de cibersegurança das organizações. Muito bem. Tenho aqui uma pergunta. A componente jurídica, onde entra? Sim, eu posso tentar responder a essa questão. Nós temos uma cobertura para defesa jurídica, que inclui o que inclui os custos de defesa jurídica, cauções judiciais, na assunção da responsabilidade por danos e prejuízos causados a terceiros do uso malicioso da rede informática do nosso segurado. Portanto, é aqui que entra a cobertura de defesa jurídica. Muito bem. Tenho aqui uma pergunta para um data center certificado pelo Uptime Institute Tier 3. Qual seria a base usada para calcular o prémio? Sim, eu diria que para qualquer cliente a resposta terá de ser: por favor, preencha o questionário, porque fazendo o questionário vamos conseguir perceber melhor o nível de maturidade e, com base nisso, conseguir aferir qual o melhor produto, qual a melhor solução e qual o prémio aferir àquela realidade específica daquele cliente. Sim, deixa-me só complementar aqui, Paulo, porque poderá haver, obviamente, clientes que, dada a sua especificidade, podem não ter a possibilidade de cobertura, como já foi dito. Portanto, o produto foi desenvolvido com um determinado fim e pode não haver enquadramento possível para determinado tipo de clientes e ter que ser feito algo à medida. Sim, eu penso que essa questão que o Luís coloca pode também acompanhar a resposta à próxima pergunta. Este produto também pode ser aplicado a prestadores de cuidados de saúde em hospitais, em especial hospitais? Eu Sim, acho que vai um bocadinho nessa. exatamente. A subscrição deste produto, lá está, estamos a falar de um segmento hospitalar, portanto, que foge ao âmbito deste produto, e nesse caso, centros médicos, hospitalares, centros sanitários estarão fora do âmbito deste produto, nesse caso concreto. Muito bem. Tenho aqui uma pergunta que tem a ver com a aceitação deste produto no mercado. Se alguém quer comentar um pouco. Sim, nós sentimos que isto é uma preocupação cada vez maior dos empresários portugueses, porque realmente são ameaças que se tornam concretas e são tangíveis e cada vez, infelizmente, estão a aparecer mais. Portanto, eu diria que, começando a dar os primeiros passos, provavelmente em Portugal, eu acho que a adesão irá ser contínua. Porquê? Porque a necessidade está lá. A necessidade existe, o risco é concreto, é crescente, veio para ficar e, portanto, eu acho que vai ser uma realidade que todos, mais tarde ou mais cedo, terão de adotar. Muito bem, e penso que encerramos aqui. Não sei se têm mais questões à audiência. Não tenho aqui mais nenhuma. Tenho só aqui em relação à apresentação. Então, eu diria que concluímos assim o nosso Q&A. Tenho aqui uma pergunta relativa à apresentação dos slides. Respondendo aqui a essa questão, vamos partilhar a apresentação, vamos enviar um e-mail com a gravação deste momento. Vamos enviar também nesse e-mail um pequeno questionário que gostaríamos que respondessem, não levará mais do que 2 minutos.
E nesse questionário também podem deixar algumas dúvidas que entretanto tenham e poderão deixar os comentários que considerem relevantes. Posto isto, Luís, queres fazer um pequeno balanço para encerrarmos então a nossa sessão? Sem dúvida, terminar aqui com, enfim, as notas sobre as cinco principais ciberameaças para as empresas. Portanto, falámos de phishing, ransomware, ameaças a dispositivos móveis, ataques dirigidos à cloud, botnets e, acima de tudo, a antecipação daquilo que será as plataformas IoT e 5G, que serão implementadas, futuramente. Que vão constituir uma maior superfície de ataque e ataques multivetor neste contexto e que vêm, obviamente, justificar, digamos assim, um cuidado acrescido e maior relativamente a este tipo de ameaças, ciberameaças. Falar também sobre os quatro passos que identificamos para a gestão de risco, começar por identificar. Isto pode parecer, de facto, demasiado básico, mas é absolutamente crucial que as organizações, de uma forma geral, tenham isto muito presente nas suas atividades: identificar, analisar, avaliar e depois tratar os riscos. E, obviamente, tratar os riscos segundo aquilo que é possível fazê-lo, que é, obviamente, evitar, mitigar, transferir e aceitar esses riscos. E era esta basicamente a mensagem que eu gostava de deixar aqui, reforçar que de facto a gestão de risco é crucial para se poder endereçar e estar o melhor preparado possível para responder quando o incidente efetivamente acontece, porque vai acontecer certamente. Paulo, queres acrescentar também alguns Sim. pontos de balanço? Eu pegava aqui nas palavras do Luís. Por muita prevenção que haja, e é importantíssimo ter prevenção, estamos todos sujeitos a ataques e não há sistemas invioláveis. Portanto, acho que todos temos que caminhar neste sentido, tornar o mais robusto os níveis de proteção das nossas empresas e depois ter aqui uma solução de ciberseguro que consiga responder em caso de ataque, porque os ataques estão cá e não há sistemas efetivamente invioláveis. Este produto consegue conjugar aqui estas duas valências, e, portanto, pode ter aqui uma solução mais abrangente e mais interessante para os nossos clientes. Basicamente, era esta a mensagem que queria transmitir e que, de certa forma, resume aqui esta apresentação e aqui o produto que estamos a apresentar ao mercado e que queremos que tenha adesão. Resta-me agradecer a vossa presença e as questões que ficaram por responder. Nós daremos seguimento a todas elas. Nenhuma questão ficará sem resposta, obviamente. Mas, obviamente, o tempo é limitado. Portanto, gostaríamos mais uma vez de agradecer a todos pelo interesse e pela participação. E ficamos, obviamente, ficam também os nossos contactos mais diretos para qualquer questão que eventualmente não tenha sido possível colocar aqui. Obviamente, teremos todo o gosto em clarificar e esclarecer qualquer outra questão que surja. Obrigado mais uma vez e um bom dia de trabalho a todos. Muito obrigado. Bom dia a todos.